O Rick XL tá um pouco afastado, hein? No coração, ele está próximo. Praia um pouco abaixo de HP. Tentou a rajada, levando. Já fica no chão. Já fica no chão. Vem comigo na tela pra vocês, o Kiko vai avançando. Quero ele a finalização. Chama na MP40. Indo pra cima daquele jeito, gostosinho. Dali, Thalita e Brian, não saia não, filho. Dali ninguém sai não, bebê. Você quer chamar o Olocto? Pra narrar, talvez? Entendi. Esse é o Olocto, tá na... aí, Olocto, tá na área? Já narrar aí? Ah, próximo X1 eu chamo ele, alguma coisa assim, beleza? O Olocto é parceiro aí. Loctor, mano, é super, pô, parceiro, humildezaço aí e merece todo o reconhecimento. Então, tropinha, pra quem não segue o Loctor, já aproveita pra seguir ele aí. O cara é brabo, beleza?